Oi, De Luca. Grazie per essere rimasto oggi. Il ragazzino è stato fortunato. Ok, Sullivan, io e te proprio amici non siamo. Io do la colpa a te per il fatto che mai è stata declassata, do la colpa a te per il fatto che mai non vuole avere figli perché ha paura di quello che posso... Tua moglie sarebbe stata sospesa comunque. Non è vero. Sì, perché era il capitano ed ha infranto tutte le regole. Oi, dá pra parar de falar assim? Parece okay. Que estão com raiva. A sua esposa tá procurando alguém além de você pra culpar por você não querer filhos. Então eu pedi desculpas. Eu assumi a minha parte. Eu não vou assumir a dela. Sua esposa tomou a decisão. Me desculpa. Eu devia ter falado antes. Me desculpa por não querer o que você quer e me desculpa por você não estar bem. E eu sei que pedir desculpas não melhora nada, mas... Ajuda. Não é culpa do Sullivan eu não querer filhos. Eu sei que é mais fácil culpá-lo, porque ficar com raiva de mim dói, mas não é culpa dele. Me desculpa. Olha, eu sei que você tem um pai horrível, mas ainda acho que você seria uma mãe maravilhosa. Eu quero que a gente rompa o padrão familiar. Eu quero que você mude a forma que o Corpo de Bombeiros trata as mulheres. No fim, eu quero que você queira o que eu quero. Mas eu não quero hoje, nem amanhã. Eu só quero algum dia. Eu salvei uma criança hoje. Salvou? E eu fui... eu fui muito boa com ele. Ok. E eu gostei da sensação. Legal. Eu quero querer o que você quer. Mas ainda não dá. Mas eu quero. De repente, é o bastante por enquanto. Talvez seja. É? É sim.